Nesta segunda-feira, 1º de agosto, é feriado de adesão de Caxias à independência do Brasil. Como já disse, é feriado. E quem está pensando em aproveitar a folga do trabalho para fazer compras, pode se programar, pois o comércio local vai funcionar entre 9 horas da manhã e 1 da tarde. Espero uma expectativa boa, com um bom movimento, apesar de ser um feriado. Mas como é início de mês, a gente espera que esse fluxo de pessoas no comércio venha a somar resultados positivos. O comércio hoje ele passa por uma situação difícil, né? Então você não pode todos os feriados você folgar, porque senão acaba atrapalhando aí, né, no final do mês, no balanço, né? Além disso, os trabalhadores serão recompensados com hora extra diferenciada. Além de aumentar a questão da comissão, ainda tem a questão das horas extras, que é pago 100% para eles. Essa forma de trabalho no feriado foi acordada entre empresas e funcionários, mediada pelo Sindilojas e Sindicato dos Trabalhadores. Esta vendedora, que há 18 anos trabalha no comércio local, acredita que todos são beneficiados. Pessoal da educação, pessoal da saúde, que às vezes não tem disponibilidade nos outros dias, né? Aí eles estão aqui com a gente está aqui disponível para atender de todo bom gosto. No final todo mundo sai ganhando. No final todo mundo sai ganhando, com certeza.